Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Esse é o programa Nerd Fusão, o nosso programa sobre a cultura nerd. Eu sou o André Pacheco e o vídeo de hoje é sobre a viagem no tempo do Capitão América em Vingadores Ultimato. Então, se você acha que entrou nesse vídeo achando que vai sair daqui com uma explicação sobre o que aconteceu, vocês estão enganados. Vocês vão sair daqui com muito mais dúvidas do que aconteceu naquela viagem do tempo do idoso Steve Rogers. Você confere tudo isso agora. Ah, então quer dizer que está no ar mais um Nerd Fusão. Nesse caso, vamos assistir. Todos sabemos que em Vingadores Ultimato, lá no ano de 2023, o Capitão América Steve Rogers ele volta para a década de 40 para viver uma vida normal ao lado de Peggy Carter. Uhul! Nós sabemos também que o conceito de viagem no tempo utilizado nesse filme ele é bem diferente de filmes clássicos, como De Volta para o Futuro e O Exterminador do Futuro. Nesses filmes, a linha do tempo ela é única, só existe uma linha do tempo e ela pode ser alterada. Ou seja, se alguém volta para o passado e altera os eventos do passado, o futuro automaticamente ele é alterado. Já em Vingadores Ultimato não, o conceito é bem diferente. Quando alguém volta no tempo em Ultimato, se cria uma nova linha do tempo que não altera a anterior. Ou seja, quem volta para o passado vive uma nova realidade como se fosse o tempo presente. Dito isso, nós podemos concluir que o Capitão América, quando volta para a década de 40, ele volta com todas as memórias que ele teve de toda a linha do tempo principal do MCU, ok? Ok. Então vamos entender como é a cabeça desse Steve Rogers que viveu praticamente duas vidas. Imagina que esse cara, quando ele começa a lembrar do ano de 2012, por exemplo, ele tem duas lembranças. Ele tem uma lembrança de 2012, de quando ele estava com os Vingadores, e uma outra lembrança de quando ele estava com a Peggy Carter. Então imagina o cérebro do cara, ele deve confundir as datas, tá ligado? Deve ser um troço bizarro na cabeça dele. Mas não tinha nada acontecido. Se tivesse acontecido, então eu não se mereço isso. Se tem que se fazer, tem que se fazer com a própria pessoa que se merece isso. Ao mesmo tempo, nós temos uma Peggy Carter nessa linha principal que não viveu com Steve Rogers, que em momento algum, em toda a linha do tempo do MCU, deu algum indício de que estava vivendo como Capitão América. Inclusive, tem algumas teorias que dizem que os dois tiveram filhos. Então, se eles tiveram filhos, o Capitão América acabou ficando com a própria sobrinha, tá ligado? O que torna tudo ainda muito mais bizarro. Fudeu de vez! E o que é mais intrigante nisso é que quando o Capitão América volta para a década de 40, automaticamente ele teria que viver uma outra linha do tempo e não aparecer idoso no final. E o próprio filme prega que a viagem no tempo cria uma nova linha do tempo, ele não deveria aparecer idoso no final de Ultimato. Então, será que isso é um furo de roteiro? Será que é uma licença poética para apresentar o Capitão América idoso e passar o bastão pro Sam Wilson? Cara, até agora os roteiristas falam uma coisa, o Kevin Feige fala outra e não tem uma conclusão, galera. Não tem uma explicação plausível para isso, porque no filme nada é explicado. Então, tudo que pode acontecer são apenas teorias. Outra coisa que gerou muitas dúvidas também é como que o Capitão América idoso aparece lá com um escudo inteiro no final de Vingadores Ultimato, sendo que esse mesmo escudo ele foi destruído pelo Thanos durante a batalha. Primeiro que esse Capitão América idoso é um velho safado pra caramba, tá ligado? Voltou no tempo, ele viveu tudo o que tinha que viver, voltou para a década de 40, enquanto aquele Capitão América heróico do primeiro filme estava enfrentando Caveira Vermelha, o Capitão América idoso estava lá passando a Peggy Carter. Cara, é muito doido tudo isso. Esse Capitão América idoso que aparece no final, ele tem mais de 180 anos, galera, entendeu? Então, galera, eu falei pra vocês que não ia trazer nenhuma explicação, que eu ia trazer ainda mais confusão. Então, você que é entendido do universo da Marvel, eu quero que você deixe aqui nos comentários como que esse Capitão América idoso apareceu lá na mesma linha do tempo que o próprio filme disse que isso não poderia acontecer.
deixe aqui nos comentários a sua teoria, que eu terei o prazer de trocar uma ideia com todos vocês aí. Eu vou ficando por aqui, um grande abraço a todos e até a próxima, pessoal!